Like you, be strong to hold the powers of the sun. To dream. Tenho todos eles na minha mira. In strength, now I'm the only one. Only one. Eu acho que a Sub, se subir pro CBLOL, tem chance de ganhar. Cara, primeiramente, eu acho que a Sub não vai jogar circuito desafiante com esse time. Eu acho que 2-3 jogadores aí devem sair desse time. Eu não acho que o Yoda fica no time, eu não acho que o Jux fica no time, eu não acho que o Pimenta fica no time. Eu acho que eles vão sair. E aí a Sub vai ter que se reformular pro circuito desafiante. Vai ter que contratar jogadores novos. Acho que a PEN vai ter dificuldade pra voltar no CBLOL? Eu acho, velho. Não acho que vai ser fácil, não. Você acha que o Yoda pode ir pra outro time e sair da Sub? Cara, eu acho que o Yoda vai sair da Sub e eu não acho que ele vai pra nenhum time. O Yoda não quer mais ser jogador profissional, velho. Pelo menos é o que dá a entender. Ele quer ser streamer, ele quer ser empresário e etc. Desmuta eu! Oi, já foi desmutado. Desmuta! Oi, desculpa. Não vi que tava desmutado. É, isso é muito bom, né? É legal. Vale muito assim. Eu não quero ser. Bora, tá, só corre, corre. Eu tô fodida. Tô na legal. Volta. Ele matou o time, pelo menos. Tava sem ult na hora que ele veio, tipo... Sim. Não tenho cura. Tô viva, sai. Tô cego. Agora não tenho mana pra te ajudar. Tô fazendo dragão, amor, me buff. Eu não quero falar de viagens no tempo. Não deixa eles fazerem, não. Amor. Deixei aqui. Corre. Eu tive que flechar. Tá, eu não vi que os quatro estavam vindo pra cá. É, eu não vi que a Thalia também tava vindo. Eu fui subir pra parar o Drake. O Grey, o Jean. Tá bom. Vou assistir depois desse jogo. Mano, esse Team Zau, eu tô pingando. Que eu tô indo. Eu não subi também. Amor? Ai, nossa, ninguém morreu, velho. Ah, não, o Team Zau perdido, velho. Meu Deus, ele deu flash pela parede, ele vai perseguir o cara. Fica estressado, não? Não, não tô estressado, só vamos pra ele parar, velho. O cara tá doidão, jogando tudo errado. Que deep boy. Eu não tô entendendo o que ele quer pegar. Porra, o Blue é do mid e o Red é do ADC, velho. Não tem segredo. Era pros caras terem noção. Era pros caras entenderem. Pode ultar, mano. Bom, a gente vai ter que kaitar. Ai, fui preso. Cara, que kite que eu dei agora saindo do barril dele. God. Eu não sei do que eu já...
Ah, vou design. Ah, queridinha. Ó, bot lane vai ser bem difícil por causa do trash. Mid, se o Zed não stompar esse card vai dar muito trabalho. Top, a Katarina contra um Ornn. E o Shaco pode dançar na selva contra o Kha'Zix, vamos ver. O que achou do teaser novo do campeão? Ô, Bial, acabei de ver aqui na live, achei muito legal, velho. Mata, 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 pode matar, pode matar. Ela tentou voltar pra me acertar. Sim. E ela tava morta, ela não podia pegar a lanterna, no caso que tava na lanterna. Bora, bora, bora. Ai, tô muito longe, vida, cuidado com as traps. Nice. Ô Gui, muito obrigado pelo sub. Guizinha, CK, muito obrigado pelo... Vai, Kha'Zix! Volta, que eu não tenho mana. Ai, eu flechei a toa. Mas não fala no grupo. Lógico que eu falo. É porque as pessoas mandam muitas mensagens. E aí vocês nem conseguem ver direito o que eu falo. Mas todo dia eu tô lá. O problema é que tem dia que... Teve um dia que eu abri meu WhatsApp. Eu juro pra vocês, eu tinha... Pariu, velho, ninguém morreu no final do jogo. Tá no cu! 4 top! Entendendo. Invadi aqui. E tá, um dos melhores trabalhos da Riot foi a Zaya e o Rakan. Sim, são, eles são maravilhosos. Voltando muito mal. Acertei o chato aí. Foi muito bom. Só puxei. Eu tenho pé aí, gente, no chat. É só colocar a exclamação pé e clicar no. Chaco, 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 vindo aqui, chaco, vindo aqui. Perigoso, sai, sai, nós estamos perdendo. Ah, ele tá aí, ele tá aí. Tem alguém aí? Ah, é a copa. Eu não acredito que ele tentou startar ali. Corre, corre, corre. Medo de vir aqui. Ah, acho que eu morri. Não. Tô vivo. Ele tá aqui, ele tá por aqui. Quem? O Carlos. Joga em mim. Perdi muita vida. Consegui dar o shield, eu fiquei presa na frente. Superhero.